E aí galera, tudo bem com vocês? Aqui é o Nairton. Esse vídeo é a nossa segunda aula de Introdução à Física. A pedido também de um inscrito do canal, essa playlist aos poucos vai sendo alimentada. Hoje a gente vai estudar um ponto, né, dos algarismos significativos e a gente vai estudar hoje potências de 10, ou seja, potências de base 10. Vamos aqui. Primeiramente, por que usamos as potências de 10? Se nos disserem que o raio do átomo de hidrogênio igual a 0,00000005 centímetro, ou que uma dada célula tem cerca de 2 trilhões de átomos, dificilmente seremos capazes de assimilar essas ideias. Isso ocorre porque esses números estão afastados dos valores que os nossos sentidos estão acostumados a perceber. Ou seja, estão fora do nosso quadro de referências. No estudo da física encontraremos frequentemente grandezas como essas, que são expressas por números muito grandes ou muito pequenos. Este novo tipo de notação, além de mais compacto, nos permite uma rápida comparação destes números entre si e facilita a realização de operações matemáticas com eles. Veja agora como escrevemos os números na notação de potência de 10. Eu vou escrever aqui alguns exemplos, certo? E eu espero que através desses exemplos vocês consigam aí resolver qualquer exercício que envolva aí, certo? Potências de 10, né? Mais conhecido também como notação científica. Eu vou citar aqui alguns exemplos, certo? O primeiro exemplo aqui é 8, 4, 2. E a gente vai escrever isso aqui como potência de 10. Primeiramente, 842 eu posso escrever como, certo? 84,2 vezes 10. Por quê? Porque 10 vezes 84,2 dá 842. Também eu posso escrever esse número como 8,42 vezes 100. Quando a gente multiplicar por 100, né? Essas duas casas pulam para uma frente, certo? Ou seja, fica 842. Então, esses números aqui são iguais, ok? Só que esses dois aqui, esse está na potência de base 10 e esse também está na potência de base 10. Mas, Naito, como assim está na potência de base 10? Se aqui tem um 100. O 100, né? Ele pode ser, certo? A mesma coisa que 10 elevado a 2. Ou seja, esse número aqui pode ser 8,42 vezes 10 elevado a 2. Qual é a ideia aqui inicial para quem está, né, aprendendo aí potência de base 10, notação científica, né? Para quem está pegando notação científica, ó, tem que pensar assim. Vou anotar aqui de azul, certo? O número que tu vai ter que pegar vai ter que ser o quê? Ele vai ter que ser maior do que 1, certo? E menor do que 10. Ok? Pensando nisso aqui, a gente tem o quê, ó? Quando eu peguei 84,2 vezes 10, 84,2 é um número maior do que 10, ou seja, não está compreendido entre 1 e 10, certo? Porque tem que estar compreendido, tem que ser maior do que 1 e menor do que 10. Nesse intervalo aqui. Ok? Então, por isso que eu peguei o 8,42. Porque 8,42 é um número menor do que 10 e maior do que 1. Agora imagina se a gente tivesse esse exemplo aqui, ó. 0,00037. Como é que a gente vai expressar esse número em potência de 10? A gente vai ter que olhar para cá, tá bom? Lembrar disso aqui. Então, assim, eu vou ter que pegar um número maior do que 1 e menor do que 10. Se eu colocar a vírgula bem aqui, certo? Ó, eu estou pegando 37. Porque 0,037, se eu botar a vírgula aqui, fica 37. 37 é um número maior do que 10. Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou colocar a vírgula bem aqui. Então, eu vou pegar um número 3,7, ok? Vezes 10 elevado. Agora, o expoente que eu vou colocar aqui, certo? Ele vai ser negativo, porque aqui é 0, tá andando aqui para trás, então eu vou ter que colocar um menos aqui, certo? E eu vou contar dessa vírgula aqui até essa vírgula aqui. Quantas casas a gente tem?
Tem três casas, ó. Um, dois, três. Menos 3, ok? Nesse caso, a gente pegou um número maior do que 1 e menor do que 10, botando a vírgula aqui, ó, ficou 8,42, não foi isso? Vezes 10 elevado a 2, ó, duas casas, ó, certo? Duas casas elevado a 2. Aqui do mesmo jeito, só que como tem 0 vírgula, a gente sabe que aqui vai ser negativo, tá bom? Vamos aqui para mais um exemplo. Eu tenho aqui 623... Vou colocar mais 2 zeros, né? Vamos complicar aqui o negócio. Pronto. Eu tenho aqui 62.300. Como a gente pode passar isso aqui para base 10? Ó. Iremos pegar um número maior do que 1 e menor do que 10, não é isso? Maior do que 1. Se eu colocar a vírgula aqui, se eu colocar a vírgula aqui, dá 623, não é isso? Se eu colocar a vírgula aqui, ó, eu tô pegando sem os zeros, tá? Ó, se eu colocar a vírgula aqui, eu tô pegando 62,3. Mas se eu colocar a vírgula bem aqui, certo? Eu vou pegar 6,23 vezes 10 elevado. Aí da vírgula até aqui eu vou contar. Tenho quantas casas? 1, 2, 3, 4. Elevado a 4, positivo. Tá bom? Negativo só se tiver 0, ok? Na então agora faz um exemplo aí do negativo, né? Por exemplo, 0,0002. Vou colocar aqui o sinal de igual. Pegando aqui um número maior do que 1 e menor do que 10, eu vou colocar a vírgula aqui, certo? Ó, se eu colocar a vírgula aqui, eu tô pegando 2. 2 vezes 10. E da vírgula aqui, eu vou contar até essa vírgula, tá? 1, 2, 3, 4. 4 casas. Elevado a 4. Só que negativo, tá bom? Porque é 0, como fica aqui, Nairto? Eu vou pegar a vírgula daqui, né? Isso, ó, pegando 5 vezes 10, certo? Vezes 10 daqui, eu vou marcar até essa vírgula aqui. Se eu contar, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, elevado a 9, só que negativo, tá bom? Então a resposta, né, eu coloquei aqui agora centímetro, então a resposta aqui finalizando, certo? É 5 vezes 10 elevado a menos 9 centímetros. Ok? A gente vai pegar aqui um número maior do que 1 e menor do que 10. Fazendo do mesmo jeito que a gente fez aqui nos exemplos anteriores. Eu vou marcar bem aqui, ó, o 2. Então vai ficar 2 vezes 10 elevado a... Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Elevado a 12. Certo? Então assim... Uma aula bem simples, certo? Eu acredito que a prática, né, leve à perfeição e você desenrola aí qualquer exercício que envolvam, certo, notação científica, certo? No próximo vídeo a gente vai fazer algumas operações envolvendo potência de base 10. Pessoal, vou ficando por aqui. É isso aí, meu muito obrigado. Valeu!